Olá pessoal, eu sou a Deise do Bordando a Vida e hoje estou aqui para ensiná-los a confeccionar essa zinha newborn. É uma zinha exclusiva para ensaios fotográficos de recém-nascido. Quando você coloca nas coxinhas do bebê, fica aparecendo as zinhas de anjo. Para a gente conseguir esse efeito aqui legal, essas cores vibrantes, vamos usar o fio neon da Círculo, que é um sucesso. Vamos lá? Nós vamos usar o fio neon nas cores laranja, verde e rosa. Além disso, nós vamos precisar de uma tesoura, uma agulha de crochê da Círculo de 3 milímetros e uma agulha de tapeçaria. Para iniciar, nós vamos começar com o nosso fio rosa. Vamos fazer 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, fechar com ponto baixíssimo na nossa primeira correntinha. Dessa forma, fazemos um círculo e vamos trabalhar dentro dele. Vamos fazer 3 correntinhas para subir, que já equivalem a um ponto alto, mais 4 pontos altos dentro do círculo. 1, 2, 3, 4. Feito isso, fazemos uma correntinha. Esse fio podemos deixar para trás. E vamos fazer mais 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui nós já temos a pontinha da nossa asa. Agora nós vamos trabalhar aqui em cima. Assim que terminarmos essa parte, viramos o nosso trabalho e continuamos. 3 correntinhas para subir, mais um ponto alto nesse primeiro ponto. Ou seja, é como se tivéssemos 2 pontos altos. Fazemos agora uma correntinha e vamos fazer um ponto alto aqui no meio. Mais uma correntinha e vamos fazer 2 pontos altos neste ponto aqui, que é o terceira correntinha que fizemos no começo. Seria como se fizéssemos em cima do primeiro ponto alto. 1, 2. Dessa forma, nós temos um V aqui no começo e um V aqui no final. Vamos fazer 3 correntinhas, que equivalem a um ponto alto, e vamos trabalhar 4 pontos altos em cima do nosso ponto alto aqui final. Dessa forma. 1, 2, 3, 4. Uma correntinha. E agora nós vamos fazer 5 pontos altos em cima deste ponto aqui. Nós viramos, pode dobrar também seu trabalho. Vamos fazer aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Dessa forma, nós vamos montando, formando essas escaminhas aqui, ó. Veja que já dá pra ver 2. Temos esse ponto que fizemos bem aqui no meio. Nós vamos fazer um ponto baixo em cima dele. Só que nós estamos trabalhando por trás. Então, um ponto baixo aqui atrás. E vamos continuar aqui neste próximo ponto alto. Nós vamos direto para ele, vamos fazer 5 pontos altos, uma correntinha e mais 5 pontos altos. Dessa forma, vamos montar mais uma escaminha. Pego aqui o nosso fio e já coloco neste próximo. 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos. Uma correntinha e agora fazemos 5 pontos altos nesse pontinho que sobrou. Sempre lembrando que assim que fazemos os 5 pontos altos
aqui no primeiro ponto alto, nós temos que virar para poder continuar, para formar a escaminha. Nós fazemos aqui, viramos e fazemos aqui. Então, aqui viramos novamente e fazemos 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. Nós vamos agora trocar de cor. Vamos passar para o laranja. Então, nós vamos só cortar aqui o fio e puxar como se fosse uma correntinha para o nosso fio ficar preso. E agora já podemos passar para o laranja. Com o nosso fio na cor laranja, nós vamos pegar aqui no primeiro pontinho, prender o nosso fio. Pode puxar para dar uma apertadinha. Subimos com os 3 pontos. Fazemos mais um ponto alto neste ponto. E nós vamos repetir o que fizemos na carreira anterior. Vamos acabar ficando com mais um aumento. Aqui tem uma escaminha, na segunda fileira 2. E agora na próxima nós vamos ter 3. Então fazemos uma correntinha, um ponto alto aqui no meio dessa escaminha. Uma correntinha. Aí, aqui no meio, onde fizemos o ponto baixo, nós vamos fazer 2 pontos altos. Dessa forma, nós vamos ter o nosso aumento, a nossa escaminha a mais. Mais uma correntinha, um ponto alto no meio da escaminha. Uma correntinha, 2 pontos altos aqui neste último pontinho. 1, 2. Vamos fazer que nem na carreira anterior, voltar fazendo 5 pontos nos pontos altos. Então, serão, tentar mostrar melhor para vocês, nós vamos fazer 5 pontos altos neste ponto, em cima dele mesmo, uma correntinha, viramos e fazemos mais 5 pontos altos neste ponto. Vou mostrar agora fazendo junto com vocês. 1, 2, 3 correntinhas para subir, que equivalem a um ponto, e mais 4 pontos em cima deste ponto. 1, 2, 3, 4. Então, temos um total de 5 pontos. Para nós podermos passar para este outro ponto alto, fazemos uma correntinha e agora vamos trabalhar nele. Mas, para isso, nós precisamos virar o nosso trabalho. Você pode dobrar, isso ajuda, porque o pontinho vai ficar aqui. E fazemos 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. Feito isso, temos uma escaminha pronta. Para que a gente possa passar para estes outros pontos altos que temos aqui, nós vamos ter que fazer um ponto baixo neste ponto que fica entre as escamas da carreira anterior, este e este. Então, para fazer isso, nós vamos virar no avesso. Temos um trabalho pronto aqui, viramos e pegamos aqui por trás, tá vendo? É o pontinho que fica no meio da última escaminha. Pegamos por trás e fazemos um ponto baixo. Depois que fizemos isso, voltamos para a frente e vamos para o nosso próximo vizinho, fazendo 5 pontos altos aqui, uma correntinha e mais 5 aqui. Quando chegar aqui, é só fazer um ponto baixo do lado avesso e aqui fazemos novamente 5 pontos altos, uma correntinha e 5 pontos altos. Começou a repetição do que acabamos de fazer nessa parte aqui, eu vou fazer fora de vídeo e volto com vocês para já irmos para a cor verde. Com o nosso fio verde, nós vamos fazer a mesma coisa que fizemos aqui embaixo. A diferença é que nós vamos aumentar mais uma escaminha, então serão 4 escaminhas. Vamos prender aqui no primeiro fio. O processo é todo o mesmo. Prendemos o fio.
Vamos puxar. Fazemos três correntinhas que equivalem a um ponto alto, mais um ponto alto neste mesmo ponto. Uma correntinha, um ponto alto no meio da escaminha. Uma correntinha, dois pontos altos aqui onde fizemos o ponto baixo. Um, dois. Uma correntinha, um ponto alto no meio da escama. Uma correntinha, dois pontos altos onde fizemos um ponto baixo. Uma correntinha, um ponto alto no meio dessa última escaminha. Uma correntinha e dois pontos altos aqui no último pontinho. Um, dois. Para voltar, é a mesma coisa que fizemos aqui embaixo. Eu vou fazer esse primeiro e depois eu vou fazer fora de vídeo. Viramos, fazemos três correntinhas mais quatro pontos. O total dá cinco pontos altos, já que consideramos as três correntinhas como um ponto alto. Uma correntinha e viramos para fazer cinco pontos altos neste ponto. Lembrando que fica mais fácil se você dobrar. Já sabe que é neste ponto, então dobra aqui e pode trabalhar tranquilamente nele. Um, dois, três, quatro, cinco. Feito isso, vamos fazer um ponto baixo neste ponto alto, só que pegando por trás. Então, neste daqui. Voltamos para frente do nosso trabalho e continuamos fazendo as escaminhas aqui. Cinco pontos altos pegando neste ponto, uma correntinha, mais cinco pontos neste outro. E assim por diante, igual fizemos essa escaminha. Vou fazer fora de vídeo e volto com vocês para a gente começar a diminuir. Agora nós vamos fazer quatro escaminhas e no próximo nós vamos voltar para a cor laranja e fazer só três, depois dois e por último um. Fileirinha finalizada, nós vamos cortar também o fio. Mesma coisa que os outros, cortamos e fazemos uma correntinha para prender. Com o laranja, nós vamos prender o fio, só que dessa vez não vai ser aqui, vai ser no meio da escaminha, porque nós vamos diminuir a quantidade. Então, eu prendo o fio aqui no meio. Faço três correntinhas. E no restante não muda muita coisa. Nós vamos fazer dois pontos altos onde fizemos ponto baixo. Um, dois. Uma correntinha, um ponto alto no meio da escama. Uma correntinha, dois pontos altos onde fizemos o ponto baixo. Um, dois. Uma correntinha, um ponto alto no meio da escaminha. Uma correntinha, dois pontos altos onde fizemos o ponto baixo. Para finalizar aqui, nós vamos fazer três correntinhas e fechar com um ponto baixíssimo no meio da escaminha. Vamos virar o nosso trabalho agora. Vamos, agora vai ficar um pouquinho mais difícil. Vamos pegar o fio e fazer os pontos altos aqui. Qual que é a diferença? A diferença é que antes nós terminávamos já nessa parte, então nós fazíamos os três pontos altos para subir e continuávamos já aqui. Dessa vez não, nós terminamos aqui. Então nós temos que pegar o fio e voltar aqui para este ponto alto para fazer em cima dele os cinco pontos altos. Pegamos por dentro, fazemos um ponto alto. Depois de fazer esse primeiro, vai ficar mais fácil de fazer os outros. Fiz um, vamos fazer mais quatro. Dois, três, quatro, cinco. Uma correntinha, veja, aqui nós já vamos diminuir.
E aí, vamos fazer novamente o que fazemos, o que já fizemos aqui embaixo para fazer as escaminhas. Fiz uma correntinha, viro o meu trabalho e pego este ponto alto e faço 5 pontos altos em cima dele. 1, 2, 3, 4, 5. Viro o trabalho no avesso e faço um ponto baixo em cima do ponto alto que foi feito na escaminha, no meio da escaminha da última fileira. Viro novamente e pode ver que aqui fizemos a nossa diminuição. Agora só vai sobrar mais 2 lequezinhos, ou seja, só vamos fazer mais 2 escaminhas. Eu vou fazer fora de vídeo porque é a mesma coisa que acabamos de fazer aqui. 5 pontos altos, uma correntinha, mais 5 pontos altos e um ponto baixo pegando por trás. Isso até chegar nessa daqui. Chegando nessa daqui, eu volto com vocês. Agora que chegamos no final dessa fileira, não vamos fazer nada com essas 3 correntinhas. Nós vamos já cortar o nosso fio para voltar para o nosso fio rosa. Cortamos e puxamos para prender o nosso fio. Agora nós vamos voltar para a cor rosa. Vamos fazer uma próxima parte aqui com 2 escaminhas e depois com 1. Vamos prender o nosso fio rosa no meio da escaminha, já que vamos fazer diminuição. Então, prendemos o fio. Fazemos 3 correntinhas para subir e 2 pontos altos, onde fizemos o ponto baixo da carreira anterior. 1, 2. Uma correntinha, um ponto alto no meio da próxima escama. Uma correntinha, 2 pontos altos, onde fizemos o ponto baixo. Chegando aqui, fazemos 3 correntinhas e prendemos com um ponto baixíssimo no meio da última escaminha. Novamente, vamos fazer igual fizemos aqui embaixo. Viramos o nosso trabalho, damos a volta, pegamos o fio e passamos por dentro desse ponto alto para podermos fazer os 5 pontos altos da primeira escaminha. 1, aí já fazemos os demais. 2, 3, 4, 5. Uma correntinha. Viramos o nosso trabalho para trabalhar em cima deste ponto alto. Já vou pegar aqui, faço o primeiro, já fica mais fácil. 1, 2, 3, 4, 5. Viro o meu trabalho no avesso, faço um ponto baixo em cima do ponto alto que está bem no meio da escaminha central. Viro novamente para a parte da frente e faço 5 pontos altos em cima deste ponto alto aqui. Vamos dobrar para facilitar. 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos. Uma correntinha e sobra este ponto alto aqui. Vamos virar novamente o nosso trabalho para ficar fácil de pegar. E fazemos 5 pontos altos em cima dele. 1, 2, 3, 4, 5. Não precisa fazer nada nessas 3 correntinhas, então já finalizamos mais uma carreirinha. Para a próxima, nós vamos pegar direto aqui dentro. Aqui, do jeito que estamos, já introduzimos a agulha no centro da nossa escaminha, puxamos o fio e fazemos um ponto baixíssimo.
Dessa forma, a gente já começa aqui no centro. Três correntinhas, dois pontos altos em cima do ponto baixo que fizemos na carreira anterior. Mais três pontinhos, três correntinhas, uma, duas, três, e fazemos um ponto baixíssimo. Agora a mesma coisa que fizemos nessa última fileirinha, vamos virar o nosso trabalho até voltar à frente novamente, só para poder o fio ficar dessa forma. Fazemos cinco pontos altos em cima deste ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma correntinha e vamos virar nosso trabalho e pegar agora e vamos fazer cinco pontos altos neste ponto alto. Pode dobrar. Um, dois, três, quatro, cinco. Prontinho. Agora nós vamos cortar o fio. Pode deixar um pedacinho maior, porque depois nós vamos usar para costurar com o outro lado da asinha, porque ela é feita separadamente. Puxamos para prender. E já estamos com um ladinho da asinha pronto. Agora, nós vamos ter que arrumar esses fiozinhos aqui. Então, nós vamos virar no avesso. E aqui, nós vamos... Primeiro, este daqui, da pontinha, nós já fizemos uns pontinhos por cima dele. Então, só vamos precisar cortar. Depois temos estes ladinhos. Onde fio encontra com fio, nós podemos costurar. Tá vendo aqui este com este, este com esse. Aqui, onde fio encontra com fio, nós podemos dar dois nozinhos e cortar. Um, dois, e cortamos. Mesma coisa aqui. Um, dois, e vamos cortar. Ficamos com estes ladinhos aqui. Este verde, o que, que nós vamos fazer? Viramos nosso trabalho aqui. Vamos fazer mais um pontinho baixo. Pode colocar no próprio fio, no próprio pontinho. Vamos puxar e fazer como se fosse uma correntinha. Puxa aqui para trás e pronto, podemos cortar. É só para garantir que não vai soltar. Vamos fazer isso também para essa pontinha laranja. É só fazer como se fosse um ponto baixíssimo aqui dentro. Puxei, puxo para trás e corto. Agora ficamos com este. Este também podemos fazer a mesma coisa. Colocamos aqui dentro do próprio ponto e puxamos. Puxamos para trás para ficar mais bonitinho. Corto. Tem mais este rosa, vamos fazer a mesma coisa. Coisa, passa aqui por dentro e puxo lá para trás,
Vamos cortar. E prontinho. Prontinho, finalizada essa parte, nós já temos um lado da nossa asinha. O outro lado vai ser exatamente igual, para que a gente possa costurar aqui do lado. Então, é só você voltar o vídeo e assistir novamente desde o começo para poder fazer, se você tiver dúvida. Se já tiver entendido e decorado, você pode simplesmente fazer outra igualzinha, para a gente poder colocar aqui do lado e costurar. Bom, com a outra parte da asinha já pronta, nós vamos costurar dessa forma. Então, como nós vamos fazer? Eu falei pra gente deixar aquele pedacinho de fio. Nós só vamos usar de um lado, né? Vamos passar pela agulha de tapeçaria. Viramos os dois trabalhos, um de frente pro outro. E costuramos aqui a nossa primeira escaminha. Então, é só introduzir ponto por ponto. Aqui no comecinho. Não precisa ter uma costura certinha. O ideal é que passe sempre dessa forma. De lá pra cá, de lá pra cá. Ao invés de ficar fazendo assim. Passa aqui e introduz dessa parte. Ou senão fica com vários fios aqui em cima. Então, passamos de um lado pro outro. De um lado pro outro. Isso até aqui no final. Prontinho, chegamos no final. Podemos já tirar da nossa agulha e vamos dar dois nós com o fio que sobrou do outro lado. Um, pode apertar bem. Dois. E agora é só cortar os dois fios. E nossa asinha está pronta. Eu espero que você tenha gostado. Se não está inscrito ainda aqui no canal da Círculo, não se esqueça de se inscrever para receber as notificações dos novos vídeos. Se inscreva também no meu canal, é o Daisy Bordando a Vida. E o meu blog é o bordandoavida.com.br. Nos vemos na próxima!